E aí, família? Estamos aí começando mais videozão. Então, família, infelizmente minha câmera ela deu um probleminha no microfone, certo? E então tá ruim aí, não vai sair áudio, então vou estar narrando tudo para vocês. Então, aqui a gente tava indo pra praia de Porto de Pedras, que fica em Alagoas. Eu tava aqui brincando com a minha esposa. A gente já tava chegando lá, tava um lindo nascente do sol, tava top demais essa viagem. E o único problema foi minha câmera dar pau. Essa é a minha sogra. A minha câmera deu um problema no microfone. Aí não tava saindo nada. Eu tentei botar o microfone externo e também não deu certo. Aí eu tava aí curtindo a viagem com a minha família. Tá eu aí. Então, família, aqui a gente já tinha chegado lá em Porto de Pedra. A praia é muito top demais. Vocês têm que conhecer. Tipo, a gente foi lá para resolver algumas coisas e também passear, e a praia é muito top. Essa aí é minha esposa, Renata. E a gente tirou um tempinho para curtir também. E tipo, aqui a gente viu uns cachorros, tava aqui deitado. A gente acabou brincando um pouco com eles também. Olha aí, a pequenininha. A gente fez amizade com eles. E eu vou adiantar aqui o vídeo para vocês dar uma olhada lá pra aqui. É muito top. Olha, gente, que top tá esse céu e esse mar. Nossa, tá muito lindo, muito top. Com a minha esposa do meu lado, ficou tudo maravilhoso. Então, família, isso aí é o farol lá de Porto de Pedras. Muito top lá. Eu só não fui lá porque, tipo, já tava ficando tarde pra gente vir aqui pra Pernambuco. Aí não deu pra ir lá. Entendeu? Mas lá é muito top. E essa aí é minha sogra vindo de novo pra ver a praia. Então, família, aqui a gente já estava preparando para dar um mergulho nesse marzão lindo. Nossa, tava top demais essa viagem. Tava guardando tudo, carteira, celular para não molhar. Tava aí minha gordinha já preparando para se bronzear. Tava lá na frente tinha as embarcações que transportavam os carros. Eu acho que é calha, não sei. Tava aí meu amor e minha sogra curtindo aí. Eu até subi nesse barquinho que tava aí, fiquei sentado. Top demais. Que eu tava explicando que tipo eu ia entrar na água. Como eu falei pra vocês que deu problema na minha câmera. E eu tava testando a câmera se ia entrar água ou não dentro dela. Aí eu falei, ah, vou testar, vou entrar na água agora. E vou testar, ver se entra água dentro da câmera. Eu tava com medo, hein? Confesso que eu tava com medo. Eu fiquei falando, e aí, eu boto a câmera dentro d'água? Aí eu fui, mergulhei. Veja aí. Mergulhei, fiz um teste. Aí, pra garantir, eu dei outro mergulho pra ver
se entrava água ou não. Vejam aí, confiram. Vocês viram, não aconteceu nada com a câmera, não entrou água, graças a Deus. É porque eu furei o case dela para botar o microfone externo, já que ela não é tipo uma... Ela é uma SJ-Cam, ela não é uma GoPro. A GoPro já é tipo com essa adaptação, entendeu? Aí como eu furei o case dela, eu fiquei com medo que entrasse água. Botei a mão, o dedo lá dentro do buraco que tinha. O furo e pra não entrar, então top. Então, família, aqui a gente ia chegar lá em Porto de Pedra, no centro, pra tirar umas fotos, e eu fui mostrar a vocês um pouco de lá, tipo, olha aí como é, as casinhas simples e aquele mar lindo, muito lindo, muito top. Tem um canto aqui que para tirar foto é muito top. Isso aqui já é o lado do rio, já é o rio que já pega o mar. E tipo, muito top mesmo essa praia. Então, família, eu vou ficando por aqui. Se gostou, deixa o like. Se não for inscrito, se inscreve no canal. E é nóis. Quem não conhece essa praia, conheça, que é muito top.